Olá amigos, bem-vindo ao Dicas Dentally. Hoje nós temos para vocês 5 dicas sobre bruxismo. Dica 1. Pergunte do seu cônjuge, isto é, do seu esposo, esposa, namorado, namorada. Pergunte se você range os dentes à noite. Se você faz um barulho estranho durante o sono, é sinal de que provavelmente você tem um bruxismo. Nem que seja naqueles dias que você está muito estressado, então pergunte a ele ou a ela se você faz algum barulho durante o sono. Dica 2. Quando você acorda, observe se a sua face está dolorida, se você está com essa região lateral da sua face, essa região temporal, se ela está dolorida, sensível. Isso pode ser um grande indício de que você à noite teve uma atividade excessiva, ou seja, você pode estar fazendo uma parafunção de bruxismo ou de apertamento. Fique atento à dica 2. Dica 3. Se você tem dentes desgastados, se você observa no espelho que seus dentes estão mudando de formato, que eles estão ficando mais retos, por exemplo, o canino, principalmente o canino, se ele está sem ponta, é sinal de que você precisa de um dentista para ele avaliar se você está tendo bruxismo durante o sono ou não. Dica 4. Observe também, ao acordar, se você não está com toda essa região de ombros, nuca e todo o crânio, a cabeça, dor, cansaço, uma sensação de cansaço, de dolorimento. Isso também pode ser um indício de bruxismo. Dica 5. Volume muito grande do músculo. Se você tem essa musculatura da face muito hipertrofiada, é sinal de que provavelmente você está trabalhando a mais esse músculo, como se fosse uma academia. Quando você vai na academia e você malha, seu músculo ele cresce porque ele está trabalhando bastante. A mesma coisa é a musculatura da face. Se você percebe que esse seu músculo está muito trabalhado, esse músculo aqui e esse que é o temporal, se você percebe que essas duas musculaturas estão muito robustas, é sinal de que você está trabalhando esse músculo de manhã e de noite. Pessoal, parece um problema sério, mas tem jeito. Procure um profissional, a sua confiança, vá no seu dentista e converse com ele. Hoje existem tratamentos odontológicos que aliviam esses problemas e melhoram muito a sua condição de vida. Tá? Dentre essas ferramentas que o profissional tem, você tem as placas para bruxismo, você dorme com essa placa, tem que ser avaliada e ajustada pelo profissional. Nós temos também a aplicação de toxina botulínica, o famoso Botox, nas regiões de musculatura, onde está essa hipertrofia, aquele aumento do volume, como a doutora Crisa falou, ou também da região, para tirar também a sensibilidade. Pessoal, esse foi mais um Dicas Dentally. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, leve informação aos seus amigos, seus parentes, mostre para seus filhos, seu esposo, para sua esposa. E curta o nosso Facebook, que sempre você vai estar recebendo, pelo menos uma vez por semana, uma dica bem legal sobre odontologia, sobre saúde bucal. Isso vai ajudar muito você. Até o próximo vídeo. Até lá, pessoal. Até a próxima. Olá, amigos. Boa tarde. Olá, amigos. Bem, ok? A dica 2. 2 não. É 2, né? 2. Provavelmente... Vou mostrar essa forma.